Tá. Quase caiu, mas tá bom. Vai, rapaz! Calma, eu tô arrumando ainda o set. Pera aí, pai. Um minutinho. Pronto, pronto, pronto. Agora tá certo. Senta aí. Um abajur vai virar tudo improvisado. Ué, não, é a luzinha, ué. Silêncio no set. Todos nos seus lugares. Eu já tô, minha filha. Já tô sentado. Bora gravar logo essa bagaça aí que eu tô apressado. É ali, pai. Sente ali, por favor. Qual a diferença de sentar aqui e sentar ali? Qual é a diferença? É porque a câmera pega daqui. Tá aqui. Então tá. Mete sorriso no rosto, olha pra câmera. Sorriso no rosto, ó. Luz? Isso é a derrubada, vai. Câmera, ação! Vai, vai lá, vai lá. Vai lá que tá gravando, vai. Olá, pessoal. Quem vai conversar hoje com a gente é a maravilhosa doutora Darcy. Doutora, tudo bem? Tudo bem, pequena menina. Estou pronta para dar a entrevista. Hoje vamos falar para todos os telespectadores... Pai, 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 peraí, peraí. Você tem que falar um pouco mais, com uma pegada mais jovial, pai. Sei lá, e aí, galera, fala pessoal. Deixa comigo. Vai lá. Deixa comigo. Peraí. Oi, galera, tudo bem? Aqui quem fala é a doutora Darcy. Estou fazendo esse vídeo para um teste com para minha sobrinha, Julinha, que está fazendo o concurso da NASA e que, se passar, vai ser uma alegria para a família e ela vai ser o nosso Marcos astronauta de saias. O que a senhora acha de vida no espaço? Acredito muito em vida no espaço. Eu mesmo, no momento, estou desempregada. A senhora acha que a Web ajuda jovens com suas pesquisas? A Web já morreu, mas de qualquer forma... A internet! Web. Desculpe, web. Você quer a Web, minha amiga? Bem, eu acredito sim que se for usada de uma forma muito positiva, trazendo conhecimento, é legal. Agora, se a pessoa passar o dia na internet, ela vai ficar aviciada, vai ficar perturbada da cabeça, vai estar na hora de orar à noite trocando e-mail por amém. É isso. Qual conselho que a senhora daria para jovens como eu que utilizam a internet? Eu acho que você tem que fazer isso mesmo. Você tem que fazer um proveito melhor da internet. Não, diferente do meu sobrinho, não é? Que é tão abestalhado... Não é que tá, ele corre atrás de trem e rasga dinheiro. Então, assim, outro dia ele pegou o mouse porque pousou um mosquito na tela. Ele queria porque queria, com a setinha do mouse, matar o mosquito. É isso. Corta! Não ficou bom, não? Cortei. Pai, não ficou bom, não. Ficou ótimo. Ah, não. Isso vai tá ficar bom. Perfeito. Pai, agora vamos esquecer, doutora Darcy. Acabou a brincadeira, né? Essa é a última vez que eu faço essa porcaria. Porque não, não tá pai. Dando pra... Abaixa, por favor. Abaixa. Que é isso aí? É pé de coelho. Esse pezinho de coelho vai te trazer muita sorte. Minha filha, se isso aqui trouxesse sorte, ele não tava morto aqui. O papai não tá numa fase boa, não. Se eu fosse jogador, fizesse um gol de pênalti, o VAR anulava. Pode sair, vocês dois. Pode sair, pode sair. Que tchau. Não... Vou acabar com sua doutora Darcy hoje. Eu não vou ficar aguentando esse abuso, não. Ô, oh, para de ser estressada. Eu vou fazer o que você tá falando, pera. Vai logo, Fernando. Calma, tô indo, pera. Vai logo. Pronto. O que você fez? Ué, o combinado, o canal da doutora Darcy tá no ar. Já? Mas você não disse que a internet daqui de casa tava cortada? Julinha, aqui de casa sim, mas graças a Deus a do vizinho não, né? Aqui! Vocês estão achando que não dá pra conversar, não? Tá vendo que eu tô tentando me acalmar? Tentando sair, transcender deste mundo que é totalmente capitalista e materialista? Eu tô tentando meditar. Espera aqui, calma! Vou me acalmar! Que é isso? Ai, que é isso? Tira esse vestido, tira esse sutiã. Que é isso? Que é isso? Como é que pode uma coisa dessa? Chega! Eu tentando meditar, me comunicar com sinais, com cosmos, sabe? Tentando ver se eu faço uma conexão com o ectoplasma do planeta. Para. E você aí, pensando nessa safadeza, me encarqueando toda, rapaz, querendo tirar minha roupa. Era pra tirar esse vestido, essa calcinha aqui que tá apertando, cara, minhas partes. Ai. Pois é, tenha calma, é isso que acontece. As pessoas têm que ter mais compreensão com os outros, entendeu? Sim. Tá sentando, por gentileza? Sim, eu vou sentar aqui um pouquinho, sim. Quer dizer que a sua mulher... Eu vi agora que ela é valente, né? Ela pega muito no meu pé. Mas, na verdade, doutora, eu que queria pegar no seu. E você não sabe como eu adoro um homem chupando meu dedo. A senhora dá pra mim? Não, que, aí vamos conversar. Eu tava brincando. Olha, eu acho assim. Eu acho que primeiro a gente tem que se conhecer melhor.
A gente tem que saber se a nossa vibe rola, entendeu? Ô, doutora, eu tô falando desse pé de coelho aí, eu não consigo tirar os olhos dele. Ah, mas aqui é um pé de coelho muito caro, acho que você não teria dinheiro pra pagar. Não, doutora, a senhora não entende. Eu sou colecionador de objetos exóticos, de pessoas famosas. É mesmo? O que você tem de coleção? Ah, eu tenho o último sutiã da Dercy Gonçalves, que por exemplo. Que coisa, gente, imagino. Eu tenho até a cueca da Tami, a primeira. Sem falar nos 5.000 itens que eu tenho guardados no meu armário. Nossa! Tudo catalogado, doutora. Por país, tamanho e vulto histórico. Muito bem! Esse pé de coelho, ele foi usado por Napoleão para as guerras na Bretânia, na Europa. É, esse foi o coelho que Napoleão montou na guerra. Ô, doutora, não foi um cavalo, na verdade? Não, isso é fake news. Napoleão era tão pequeno que ele montava no coelho para poder fazer esse tipo de cavalgada pela luta, pela batalha. Tá, doutora. Então, dê o preço. Porque não importa se for coelho, cavalo, eu quero. Dê o preço. Eu dou pra você. Você dá pra mim, doutor? O pé de coelho eu dou. Eu dou pra você, mas com uma condição. Qual condição? Que você esqueça as dívidas do aluguel. Ah, mas aí a Mirtes não vai gostar nada disso, doutora. Pensa, você ter em mãos um objeto desse, você que tem tantas coleções maravilhosas. É, uma boa ideia. É, aí eu não tenho muita dor de cabeça. Uhum. E a Mirtes não fica perturbando meu juízo. Exatamente. Eu topo. Dois coelhos de uma cajadada só. Eu aceito. Tudo bem. Tá eu topo. Tá fechado, meu fechado. Querido. Você vai ficar, sabe como? Lindo. Ai. Lindo com o pé de coelho. Olha como ficou bem. E você ficou ótimo. Eita, que esse território aí é privado, doutora Darcy. Voltou? Não é nada disso, Mirtes. Ô, Darcy. Ela só estava me dando. Oi, não. Eu digo, ela estava me dando pé de coelho pra minha coleção. Olha aqui, olha que lindo. Como é que é? Lindo de coelho, olha. Você ganhou um pé de coelho da doutora Darcy? Não, não dei cabimento pra ele, não. Amorzinho, eu ganhei esse pé de coelho, mas eu resolvi deixar pra lá essas coisas de dívida, de aluguel atrasado, nada disso, né? Não, amor. Como é que é, Valdemã? A gente não pode deixar o marido um minuto sozinho. Vamos ver mais. Peraí. O pé de coelho tá encalhado na tua casa. Tá aí, eu vou pegar esse pé de coelho. Eita, vai. Vai enfiar o pé de coelho na tua casa. Ai, meu amor, você é demais. Bate. Que maravilha, meu amor. Agora nós estamos juntos, nossa família. Só amor. Deixa esses vagabundos pra lá. Deixa eu dar um beijo na sua boca. Você não vai comer. Ai, Caio, já trouxe. Menino rei. Caio, deu certo. A doutora Darcy viralizou. O vídeo já teve mais de 1 milhão de acessos em menos de uma hora. Eita! Gente, então isso significa... Que eu passei, né? Eu passei! Você passou, minha filha! Eita, a minha filha passou. Pai, a galera tá perguntando aqui quando vai sair vídeo novo da doutora Darcy. Não. A doutora Darcy acabou. Eu não quero mais saber, não. Acabar aqui, eu acho que não tem mais como mostrar o meu trabalho para as pessoas, para o mundo, não. Doutora Darcy já voltou com tudo. Afinal de contas, não era você, Darcy, que precisava deixar de ser analógico. Era a doutora Darcy que precisava ser digital. Mas a doutora Darcy já era digital. Vocês esqueceram que ela também passava em via web no canal da rádio? Sim, pai. A galera que assistia pelo canal da rádio, agora eles mudaram e estão assistindo pelo canal da doutora, pai. Eu agradeço demais, assim, o seu empenho dos meninos. Mas eu tô tão triste, assim... Não, pai. Eu tô dividido. Não sei se eu fico alegre porque eu sou digital. Ou se eu fico triste que as minhas filhas vão embora. Pai, quando a gente for embora, você pode alugar o nosso quarto e ganhar uma também grana. Também tem isso. Eu tive uma ideia. Eu vou vender umas coisas do seu quarto pra aquele abastadão. Meu Deus do céu. Pelo menos, né? Valdemar, tudo bem? Doutora Darcy. Escuta, eu tô com uns móveis de relíquia aqui muito valorosos. Eu tô com a primeira cama da lua de mel do Fábio Júnior. Ok, tá vendido. Tá bom, então... Acabei de vender. Mas estamos com dinheiro. E é por isso que nossa família vai continuar unida, porque eu amo vocês! Oi, gente. Eu sou a doutora Darcy. Estou escrevendo meu canal aqui pra você.
vai ser um diálogo honesto, um diálogo franco, onde nós vamos tirar suas dúvidas, tirar seus traumas e vamos harmonizar essa alma em tempos de crise, não é verdade? Eu, arroba doutora Daci, estarei aqui à sua disposição. Olha só, eu já tenho aqui o primeiro recadinho do nosso canal, da Maria de Fátima, do bairro do Limão. Ela reclama que o marido não está chegando junto na relação sexual. Ou seja, ele não está completando o tanque. Então eu sugiro a você, minha querida, que você mude de bandeira. Você procure um posto que tenha uma bomba que possa te abastecer com muita felicidade, tá bom? Bom, gente, é isso aí. Eu sou a doutora Daci e estou aqui pra você. Um beijo, deixe seu like, compartilhe, aperte o sino, enfie o dedo. Tamo juntos. Juntas.